categoria, até 90 quilos, peso combinado. O atleta que representa a Academia TF Team da cidade de Belo Horizonte, convidamos para comparecer ao cage, Vitor Costa! E o seu adversário do corte vermelho, representando a Academia RKT de Distrito Federal em Brasília, convidamos o atleta para comparecer ao cage, Willer Alves. Ramon Kawahara. Ramon! Ramon!
Ó, oh, bicho, minha porta tá travada demais. Bora, Willen! Esse cabeludo que tá na rama aí é o melhor endocrinologista que você pode conhecer. Parou! Entra no Instagram dele aí, Musashi Greco. Bora, Willen! Mais top, a consulta dele é 800 pontos. Já viu, né, Vitão? Já viu, né? Já viu? Já viu, vem cá. Ó, segura, segura! Vai pro cima! Bora, bora, levanta, levanta! Levanta, levanta, levanta! Levanta, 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 levanta. Tô achando que você é filho. Vai, Ju, vai, Ju. Não deixa, vai lá embaixo. Vai lá embaixo, vai lá embaixo. Vai lá embaixo, já viu que não tem nada pra fazer. Vamos lá. Vou trabalhar, vou trabalhar. Vamos lá. Vai acabar, vai acabar. Bora, Vitão. Bora. Calma, aí é o nosso jogo. Lembra daquela? Lembra daquela? Ele vai cair mesmo. Antes de você sair de mim, você fala, hein? Bora. Não deixa, não confia. Vamos!
bate forte!
projeto social Federação Fight, o maior projeto de inclusão através das artes marciais no Brasil. Nós acabamos com...